Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da box. Hoje Honda Civic 2012. Esse veículo chegou para mim com barulho na suspensão, batendo bastante, freio baixo e barulho na roda, roncado na roda, beleza? Identifiquei que do lado direito, lado do passageiro, havia um vazamento no flexível de freio, nessa mangueirinha do freio. Não deve se trocar apenas um lado. Nessa situação foi trocado aí flexível do freio do lado direito, que estava comprometido, também preventivamente lado esquerdo. Barulho na suspensão era as bieletas, foi trocado também as bieletas dos dois lados, beleza? Tem ainda uma coisa meio ruim aí, mas foi apenas passado para o cliente. Vamos pro lado de cá. Vejam aqui, da mesma forma foi feito do lado de cá. Trocado o flexível que estava ruim, trocado a bieleta que estava batendo. Também foi trocado o cubo e rolamento. Pessoal, não troca rolamento sem trocar cubo junto. Ao tirar o cubo, perde material. O cubo, quando o rolamento está roncando, ele aquece, também perde material. Ele perde padrão, tá bom? Fica azulado, compromete. Colocar cubo novo, rolamento novo com cubo velho é um tiro pela culatra. É um coice, beleza? Então tá aí, rolamento novo, flexível novo, bieletas novas. Aqui está o material do carrinho. Aqui está o rolamento. Esse carro já tem ABS. Veja que esse rolamento ele tem um ímã aqui para fazer a leitura no sensor. Se colocar invertido, o BO é grande. A luz do ABS fica acesa e o ABS daquela roda fica inativo. Aqui os dois flexíveis de freio. Aqui está o cubo da fera. Como foi dito, rolamento novo, cubo novo. Evita problema. Isso aqui dá certeza que vai durar, beleza? Tá aí as bieletas do veículo, ainda eram originais, foi substituído para eliminar o barulho. Rolamento eliminou o roncado da roda, bieleta eliminou o batido na roda, e os flexíveis de freio eliminou o vazamento de fluido, aonde estava perdendo pressão e o freio estava baixo, beleza? Mais esse vídeo, mais essa dica. Pessoal, dá uma moral, se inscreve no canal da Box. Tamo junto, abraço.